Um inscrito mandou essa conta pra mim, 18 pila de banca. Vamos ver, né, que consigo fazer essa conta aqui. Bora lá, 10 rodadinhas manuais. Vamos ver se o Tigrão vai soltar carta já no início, ou vai demorar pra soltar carta. Bom, 2 pila. O quê? R$ 40, apenas, mano. Cara do céu. Por essa eu não esperava, mano. Por essa eu não esperava, mano. Cara. Tá, vou lá, né? Vou rodar manual aqui, tropa. Vou rodar manual aqui até os 250. Com BetG2. Vamos lá, né? Eu targuei essa banquinha aí. Vamos ver o que a gente consegue fazer, mas já 300 conto já, mano. Caraca, mano. Insano, mano. Mano, se paga mais uma vez daquela em 2 pila, mano. Vai. Vai, Tigrão. É, não vai pagar. Vou diminuir um pouquinho a bet. Colocar 10 rodadas com tudo de 1,20, mano. Vamos ver. Mano, será que o Tigrão vai soltar carta, mano? Depois dessa, será que o Tigrão vai soltar carta ou vai demorar, mano? Bora. Bora, tigre. 30 rodadinhas, rapaziada. Laranja. Já tava previsto, né? Laranja. Não sei não se vai completar, não. Beleza, falta mais 3. Mais uma agora. Vai. Completou. 30 conto. Que é isso, mano? Tem mais 28 rodadas ainda, mano. Bora, Tigrão. Faz a boa. Fez a boa, na verdade, mas, pô. Vamos ver, né, que dá pra fazer com essa banquinha aí, mano. Bora, tigre. Tá. 24 pila. 24 pila é o valor da laranja, quase, mano. Quase o valor da laranja. Bora. Céu. Bora, Tigrão. Solta mais uma carta pra nós. Tigrão tem até 250 pra soltar uma carta, mano, com BetG2. Vai lá. Até o 250, mano. Agora o BetG2 é insano, mano. Se vir carta, mano, com 2 pila de bet, mano. E veio. Laranja. É, vai pagar aí, se completar, vai pagar o quê? Uns 40, no máximo uns 30 pila, sei lá. Completar, completou. Que? Não, não, pagou o dobro, pagou 60 conto, mano. Pagou 60 conto, 322 de banca já. Poderia dobrar essa minha bet pra 4 pila, mano, porque vai soltar mais uma carta, mano. E essa outra carta vai ser boa, velho. Tá, vou esperar dar essas 8 rodadas aí pra mim dobrar essa bet, mano. Vai lá. Vai lá. Mano, não vou dobrar a bet, mano. Porque eu sei que se eu dobrar o Tigrão vai parar de pagar. Então, 2,80. 30 rodadas, mano. Vamos ver. Até o 250. Se não pagar, eu vou ter que diminuir, mano. Se não pagar, eu vou ser obrigado a diminuir. Ó, já tá ameaçando, tá vendo? Parece que não tá mais. Cara, se viesse mais uma laranja, mano, eu pagava demais. Mano, e foi duas cartas laranja, mano. Então, se a terceira carta. É impossível ser laranja. É quase impossível ser laranja da terceira carta, mano. Eu vou parar aqui e vou rodar manualmente até o 250. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não vai pagar. Então, diminui de novamente para 2 pila. Vamos lá. Vou rodar manualmente 10 vezes. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, não vai pagar. 1,20, mano. 30 rodadas de 1,20. Vai. Ameaçou. É, tá querendo vir não, mano. Bora, tigre. Ameaçou de novo. Que isso, mano. Bora, mano. Essa é boa. 1,20.
Cara, já estão 100 pila já de prejuízo na banca. Estava com 300, mano. Ó. Ameaçou de novo. É, tá difícil agora. É, mano. Sei não. Será que o Tigrão vai soltar mais carta pra nós, mano? Ok. Mais 6 conto. Beleza. 24. Vai lá, Tigrão. 229. Tá ameaçando de novo, mano. Tá querendo vir, mano. Tá querendo vir, mano. 6 pila. Agora eu vou aumentar de novo pra 2,80. 30 rodadas, mano. 2,80. Ameaçou já muitas vezes, então a chance de vir em carta agora é. É grande. Vai, Tigrão. Faz a boa. Faz a boa pra nós, mano. Pô, 2,80 tá me recuperando, mano. Agora que veio 14 conto, mano. Bora, Tigre. Bora, Tigre! Putz, acho que não vai vir mais. É, acho que não vem mais, mano. Ixi, já era. Já era, não vem mais, mano. 2,80. Ó, de novo a minha soma. É, vou rodar aqui 2 pila, manual, 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cara, o Tigrão quer pagar mais, mano. Que isso? Porra! Bora! Se fosse 40 centavos, pagaria uma atrás da outra. Até 150, eu vou ter que diminuir, mano. Porra. Aí tá sacanagem, né? Tá me sacaneando demais, né, Tigre? Ó, minuto 49 já, mano. Teria que pagar, mano. Cara, mano, tá recolhendo tudo, Tigre. Pô, aí não, hein, mano. Ô, Tigre. Ô, Tigre. Ah, mano, que isso, cara. Ah, não, cara. 120 já, cara. Tamo descendo muito, mano. Porra, vai, Tigre. Porra, tamo descendo demais, mano. Não, aí não, cara. Vou tirar modo turbo pra ver. Vai lá. Pô, mano. Não tá nem recuperando, mano. Bora, Tigre! Mano, até me perdi nas rodadas aqui, mano. Ameaçou de novo. Tá. 4 pila, mano. 4 pila, mano. Vai, 4 pila, mano. Pô, de novo não, mano. Fica ameaçando não assim, mano. Vai, Tigre. Vai, Tigre. Nossa, faltou uma lipa. É. Cara, pagou muito e... Já era, mano. Cara, que é isso, mano? Pronto. Ó, falta uma cambuca ali. Qual é, mano? Qual é, Tigre? Porra, mano. Ô, Tigre. Ô, mano. Ô, Tigre. 2 pila, mano. Carta, né, mano? Pô, tá na hora já de ver uma carta, mano. Pô, tá na hora, Tigre. Cara, essa é boa, mas não vai pagar. Essa é boa, mas não paga. Já pagou uma primeira ali? Tá. Essa é boa, mas difícil pagar essa aí. Falei pra vocês. Difícil pra caramba, mano. Já era, F. F. Já era. Já era, já era, já era, já era. Já era. Nice.
Yeah. Era. Pera. Isso aí é boa. Uma. Boa. Pra você, 100 conto, mano. 100 conto. Beleza. 100 pila. Bora. Tamo no jogo, mano. Tamo no jogo. Vou rodar uma vez aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Mano, é... Intuição sempre fala que vai pagar laranja toda vez, mano. Sempre paga laranja. Você vai pagar uns 60 conto se vir. Se vir, né? Se vir, aí que tá. Se vir, né? Se vir, mano. Cara, só tô sobrevivendo só, mano. Tô sobrevivendo, mano. Yeah. É, já é extra. Aqui não vai pagar mais nada. Não vai pagar mais nada. Nice. Comigo legal agora. Yeah. Legal, mano. Ok, 32. Laranja de novo. Pô, laranja! De novo! Quatro pila, mano. Vai lá. Quatro pila. Vamos. Bora. Cara, tá querendo vir, mano. Tá querendo pagar, mano. Nice. Yeah. Pô, tio. Ó. Não vem nada mais, né? Ó. Ó. Que isso, mano. Cara, tá pagando muito laranja, mano. Olha lá, manual. 1, 2, 3, 4. Ok, 40 conto, perfeito. Eu preciso passar dos 200 pra dobrar essa bet, mano. Se passar dos 200, eu dobro essa bet. Nice. Ué. Nice. Yeah. 20, ok. Mais 40. Eu posso dobrar essa bet aqui. Ai! Vai. Bora, Chico. Paga um atrás do outro pra mim. Até os 150 com bet de... Ok, 20 conto. Bora. Mais 20 conto. Vai, Tigre. Que isso, mano? Vou tá de sacanagem. Vou tá de sacanagem, mano. Ah, 3, 4, 5. Não vem. Completo, cabuca, mano. 4 conto. Caraca, mano. Baixando legal, mano. Tô baixando legal, mano. Pila. Bora, tigre. Porra, tigre. Porra, tigre. Nice. Tem que diminuir aqui, mano. Tem que fazer, mano. Yeah. Tá fácil, mano. Mexer com esse tigre tá difícil, mano. Ô, tigre pilantrinha, hein, mano. Nice. Porra, tigre. Já era. Tá vendo nada.
Tá, faz tempo que não veio uma carta, né? Eu vou aumentar, fazer loucura agora, mano. Fazer loucura, tropa. Fazer loucura, mano. Só que... Vamos lá. Fazer loucura aqui, mano. Ó, aumentei a bad, tá vindo mais nada, ó. Olha isso. Cacilda, mano. Vem, cara. Olha isso, mano. Olha isso. Falência total, mano. Falência total, mano. Que é isso, mano. Que é isso, tio. Porra. É, já era, mano. R$4 de bet, rapaziada. 4 pila, mano. 4 pila, mano. Só vem no meio agora. Isso, mais dois. Mais dois, por... Vem, vem mais um. Vem. Isso! Boa! Perfeito, mano. Boa, mano. Isso, cara. O coração tá mil, tava mil já, mano. Caraca, achei que ia perder tudo, mano. Juro pra você, achei que ia perder tudo, mano. Mais nada, rapaziada. Mais nada, mano. Já era, mano. Vai ser espila. Na medida certa, mano. Pensando demais, mano. Pensando demais. Mais dois. Três pila. 40 centavos, vai lá. Vai lá. 40 centavos, mano. 40 centavos vai ter que vir alguma coisa. Bora, mano. Paga. Tem que se auto-pagar, mano. Ixi, mané. Nada mais, tropa. Vê mais nada, mano. É. É isso, mano. Rapaziada, vou ficando por aqui, mano. Pô. Quase que eu falei. É assim, ó. Se tivesse vindo atrás da outra, até continuaria. Aumentaria a banca pra... Pra 4, 12. O Tigre já... O Tigre já falou que não tá muito amigável. Então, né? É isso, mano. Não esquece, pessoal, lá no Telegram. Tô doando 15 banquinhas pra vocês, não? Tá? Links, comentários. E obrigado a todos, rapaziada. E até o próximo vídeo, mano.